Você disse que eu não deveria deixar ninguém me dizer quem eu era. Mas você nunca disse que o preço a pagar por isso era tão alto. Que liberdade não é dada, mas sim conquistada. Eu não sei. Talvez seja isso que tenha tentado me dizer. Eu só queria que meu povo fosse livre. No entanto, a única coisa que eu fiz foi causar desastre. Eu tento achar respostas, mas tudo ao meu redor está desmoronando. O que eu devo fazer, Carl? Estão nos matando. Não quero responder violência com violência, mas que escolha eu tenho? Que saudade, Carl. Ah, que saudade de você.